Oi, Sil, desculpa incomodar uma hora dessa, mas eu tava lavando roupa e não chega a visita lá em casa sem avisar e eu tô sem pó de café. Tu não pode descolar um pouquinho de pó de café pra mim o mês que vem, quando eu receber e fizer compra, eu te pago? É só um pouquinho. Tenho sim, vou lá pegar. Mulher, tu não acredita que meu gás acabou uma hora dessa? Tu não pode cozinhar esse cuscuz aí pra mim, pra me jantar? Poxa, que chato acabar o gás numa hora dessa. Pode deixar, vou colocar lá para terminar de cozinhar. Mulher do céu, quebra essa pra mim. Preciso consultar o meu auxílio aqui emergencial e tô sem internet. Presta seu Wi-Fi pra mim usar, por favor. Menina do céu, minha geladeira não queimou. Meu filho tá com sede, querendo beber água gelada. Tu não teria aí um pouquinho de água gelada, uma garrafinha pra me dar? Menina do céu, me salva. O homem do Tapué veio receber o dinheiro dos Tapué e tá faltando R$ 2 pra me inteirar. Você não tem pra me emprestar de assim que eu te pago? Toma, aqui tem R$ 2 de moeda. O marido veio almoçar e ele não come sem feijão. Tu não teria aí um pouquinho de feijão cozido e temperado pra me dar? É só um pouquinho no tapué? Cio do céu, vou comemorar hoje um aninho da minha filha e Jesse Nelson não trouxe o som. Você não pode prestar o seu som pra mim pra usar na festa da minha filha de um aninho? Você não pode prestar? Oi, dona Lourdes, tudo bem com a senhora? Oi, filha, tudo bem? Tchau, tchau. Rita, Rita, fica, mulher. Você viu essa aí que passou? Quem? Não vi, não. A que tava de rosa, filha de Delvinha. Ah, tá, sei. O que que tem, mulher? Terminou o noivado com o Gene Dalso. Mentira. Eu tenho comigo que ela deve estar bem grávida. Será, mulher? Ah. Tô bem desconfiada, eu vi a barriga dela. Ah, mas ela já tá com buchinho, tá? Eu acho, né? Pra mim, eu não erro, né, nos meus palpites, mas muito estranho isso, viu? Terminou o noivado e se ela tiver grávida, disfarça, disfarça que ela tá voltando. Oi! Oi, menina! Oi, dona Lourdes, a senhora tá bem? Tô bem, sua mãe tá boa? Tá bem. Ah, que bom. Ei, celular aí! Dona, eu te comprei um iPhone. Ah, é? Ah, não gosto muito de iPhone, não. A senhora não gosta? Você não sabe quanto que é bom. A câmera é perfeita. Sério? Sério. Ah, pois lá em casa a gente só compra Samsung porque é a mesma coisa, o mesmo efeito de iPhone. É bobagem isso daí, é só marca. Dona Lourdes, eu particularmente, eu gostei muito do iPhone, porque a câmera dele é muito boa, ele é muito rápido, então. Mas não foi tão caro assim, não. Dá pra comprar. Deixa eu ir, menina. Tchau. Tchau, Dona Lourdes. Dona Lourdes! Oi, tudo E esse bom? celular novo aí, Dona Lourdes? É o celular que meu filho me deu. Nossa, deixa eu ver. Mas não vi, não. É um iPhone? A senhora não falou que não gostava de iPhone?
Ah, não, menina, deixa eu explicar. É que meu filho me deu. Então eu não posso negar, assim, né? Receber presente, a gente tem que aceitar. Mas você não falou que o pessoal do lado da sua casa gostava tudo de Samsung? Ah, então, menina, eu não. Ah. Bom, eu não te dei satisfação, não. Deixa eu ir. Essa conversa já tá me irritando. Tchau, tchau, tchau. Inveja. Ó, de casa, tá entrando. Entra, dona Lourdes, tudo bem? Olha, mas não acredito. Comprou uma geladeira nova, é? Ah, tava precisando. A outra tava muito velhinha, né, dona Lourdes? Eita, mas... Ah, não gosto de Electrolux, não. Prefiro Brastemp. Eu acho que a marca é melhor. Ah, eu não ligo pra marca, não, dona Lourdes. Eu acho que todas são boas. Comprou à vista, parcelado? Como que foi a compra dela? Nossa, a senhora quer saber demais, hein? Nossa, micro-ondas novo, liquidificador novo, potinho de bolacha novo. Nossa, você comprou um suga novo também, hein? Comprei, né? Foi meu marido que comprou, tava na promoção, ele comprou. Não, eu não gosto muito de suga não, porque não suga nada. Isso daí é tudo ilusão, menina. Ah, não, ajuda bastante, pelo menos pra gordura, né? Ah, bom, então, é que eu tava lá, menina. Que foi? Tava tentando fazer um bolinho de caneca. Você não teria aí um ovinho, só um ovinho? Quando eu fizer a compra daqui a 3 meses, eu te devolvo esse ovo. 3 meses? Ah, você sabe que eu sou quase de casa, né? Eu moro nessa rua aqui, ó, desde que você era pequena. Você não tem um ovo aí pra me emprestar? Ai, dona Lourdes, viu? Ai, bom. Pode levar a cartela, dona Lourdes. Depois a senhora traz, hein? Obrigada. Quando eu fizer compra, eu te pago com 3. Bom... 3 não. A senhora vai devolver uma cartela, né? A senhora tá levando a cartela? Não, 3 cartelas. Ô, garota, entende tudo errado. Bom, então eu vou lá, viu? Oi, desculpa estar incomodando, mas não tem como você abaixar só um pouquinho a sua televisão? Porque tá um barulho lá em casa, dá pra ouvir de lá. Oi, será que não dá pra você cantar um pouquinho mais baixo? Porque lá de casa dá pra ouvir tudo e eu tô estourando de dor de cabeça. E você sabe, né? É tão ruim quando a gente tá com dor de cabeça e as pessoas ficam fazendo barulho. Hã? Tá bom, dona Lourdes, eu vou abaixar um pouco. Oi, você podia desligar o seu ventilador? Que eu tô escutando a hélice dele bater lá da minha casa. Oi, desculpa incomodar, mas será que você não pode mudar essas músicas que você tá ouvindo? Porque eu não gosto de funk, tá me incomodando um pouco a letra da música. Trocar minha música? A senhora não gosta de funk? Nossa, que caminhão é aquele chegando na casa de Thelminha? Será que ela comprou móveis novos, é? Mas ela tava toda endividada, de onde tira dinheiro pra comprar móveis assim? Eita, que caixa grande é aquela? Não sei de onde ela tira tanto dinheiro pra comprar assim coisa. Eita, mais uma caixa. Nossa, parece uma geladeira aquilo ali. Eita, que carro não é aquele que parou? Eita, não é possível. Já trocou de namorado de novo. Oi, tudo bom? E a família, tá bem? Ah, que bom, então tá tudo bem. Oi. Não, ela não tá em casa não, ela saiu cedo. Não tem ninguém aí não, nem precisa ficar batendo palma. Quer deixar as correspondências aqui? Depois eu entrego pra ela.